Pessoal, não vamos esquecer de acionar o sino. Olá, combatentes do canal da Guerra. O vídeo de hoje é muito importante porque ele afeta não apenas os canais do YouTube, mas como as demais redes sociais. Então, nós estamos fazendo esse alerta aqui para as pessoas entendam o que está acontecendo. É a respeito desse projeto de lei aí, né, das fake news. Eu vou colocar os principais trechos aqui, depois nós vamos divulgar nas redes sociais. Bom, gente, na prática, o que vai acontecer, né, com uma lei dessas? Eles colocam aí que, por exemplo, em situação, né, em período eleitoral ou situações consideradas de calamidade, você pode mandar uma mensagem por vez. Já começa a complicar, sua liberdade já morre aí. Mas o que eu acho mais problemático nessa lei, mais perigoso, é que é muito vago que se enquadra como fake news aí. Qualquer coisa pode ser enquadrada como fake news, um comentário, uma inserção dita como inoportuna. Até isso que eu estou fazendo aqui, tá? Pode ser enquadrado com qualquer coisa. Essa lei foi feita exatamente para, olha, você está errado de qualquer forma. Na prática, é isso daí. Providências que podem ser tomadas. Nós vamos disseminar nas redes sociais a lista de senadores, né, com os e-mails. Já tem um texto pronto aí. Quem quiser, muda, envie e faça o seu protesto, né? Agora, por que que nós chegamos nesse ponto, gente? Por que que o Brasil caminha para esse buraco? Tem uma explicação. Esses dias eu vi um deputado falar na televisão, na Jovem Pan, uma coisa que é bem pertinente. Na verdade, o presidente da República manobra com um jogo de xadrez, né, com as peças que o povo colocou lá. Nós votamos nessas pessoas, elas estão lá por causa disso. Você não consegue aprovar quase nada que é útil para a população. Aí vocês veem, existem diversas solicitações de cunho social que estão no Senado parado. Em vez disso, eles querem fazer o quê? Amordaçar a população. O que é pior, que essa lei atinge até pessoas que estão fora do país, né? Então, ela é bem abrangente, mas é um cala-boca. Na prática, uma lei dessa daí coloca a gente mais ou menos no mesmo nível de Irã, Venezuela, Cuba e esses países que não têm nenhuma liberdade de expressão. E é triste ver que tem jornalista que está apoiando essa lei, que acha que ela é necessária. Estão batendo palmas. Vocês não sabem o que vocês estão criando, gente. Isso no futuro vai voltar contra vocês. Eu não tenho a menor dúvida disso. Eu estou fazendo uma profecia aqui. Muita gente que está aplaudindo essa lei será vítima dela nos próximos anos. Então, pessoal, tá aí, né, o quadro que se descortina para todos os brasileiros. Um país sem liberdade de expressão, sem direito de crítica, sem direito de manifestação. Gente, eu não gosto de fake news. Acho que elas prejudicam bastante o meu trabalho. Eu procuro fazer um trabalho bastante profissional aqui em termos de análise militar. Eu sou muito prejudicado por isso, porque as pessoas vêm nos criticar aqui, às vezes com base em fake news. Mas eu prefiro que exista essa liberdade. Mas eu posso falar o que eu quero também, eu combato isso, a gente combate no terreno das ideias, tá? Do que haja uma barreira que não permita que nem eu nem eles falem, o que é pior, né? Pode acontecer de você lançar uma notícia que é verdadeira, ela ser enquadrada como fake news, e uma fake news a critério, né, da autoridade julgadora, que a gente sabe que tem uns critérios meio nebulosos aí, passar como se verdade fosse. O fato é o seguinte: a opinião pública hoje em dia, ela ganhou uma força muito grande. Então o pessoal já percebeu o seguinte: se você quiser roubar tranquilamente, sacanear, fazer o que você quiser, você tem que tirar o povo da rua. E qual é a melhor forma de tirar o povo da rua? Ou você inventa um fique em casa da vida aí, ou você pega e trava as redes sociais, que é o que está acontecendo. Bom, gente, queria deixar então uma reflexão aqui para vocês. Tudo isso que está acontecendo, né, é fruto dos nossos representantes que nós colocamos no Congresso, né, seja ele na Câmara dos Deputados ou no Senado. Eu sempre falei isso aí, que a arena decisiva para o Brasil não é o Executivo, não é o Judiciário, é o Legislativo. Sempre coloquei isso aqui no canal, acho que desde o primeiro vídeo que eu fiz aí. Então, votem com mais consciência nas próximas eleições, né? Se é que nós vamos ter eleições livres, porque se essa lei passar, ela abre o caminho para o autoritarismo no Brasil. Ela abre, eu considero na prática que o fato de já existir preso político no Brasil e o fato dessa lei ser aprovada, que em termos de anistia internacional, o Brasil deixa na prática de ser uma democracia. Quem quiser considerar isso aqui uma democracia depois disso tudo, que o faça. Eu não considero, eu não posso ser hipócrita.
direita, chegar aqui e falar que nós estamos vivendo uma democracia plena. Eu não posso dizer isso. Então vamos pensar, vamos refletir mais quem nós estamos votando, gente, quem a gente está colocando lá, tá? Principalmente no Congresso, eu falo sempre que é a coisa mais importante do Brasil. Por quê? Porque o Congresso tem condição de refrear o Executivo e de refrear o Judiciário. Todos os excessos do STF, se o Congresso quiser, ele barra. Eles conseguem, tá? Tanto a Câmara quanto o Senado. Vota uma PEC lá, limita os poderes na hora. Acaba da noite para o dia esses desmandos que nós estamos vendo aí. Mas por que que não acontece? Porque nós mobiliamos o Congresso com essas coisas que vocês estão vendo aí, tá? Com esse triste padrão de senadores e deputados que nós temos. Então, fica a reflexão, gente, para a gente, né, analisarmos aí e vermos que país nós queremos. Vai em 2000 e... Agora tem eleição para prefeito, depois em 2022 tem eleição para o Congresso, para presidente. Vocês analisem bem que futuro vocês querem para seus filhos e seus netos.